Olá, amigo cabeça de gasolina, seja muito bem-vindo. Esse é o Boteco F1, a sua dose de Fórmula 1 com gelo e limão. Meu nome é Sérgio Siverni e hoje temos mais um episódio do Boteco Mania. Sim, aquele quadro onde você pergunta, eu vou pesquiso e trago para você a resposta em vídeo. E hoje é uma pergunta e uma resposta um pouco diferente. Por quê? O Lucas Russomano Martins Gomes, de Ribeirão Preto, em São Paulo, ele perguntou: por que os carros da Williams em 2016 eram os FW38 e este ano, no caso o ano passado, em vez de FW39, ficou FW40? O que aconteceu com o FW39? Primeira coisa, Lucas, foi uma mudança apenas para trabalhar com o aniversário de 40 anos da Williams. Então eles decidiram pular o FW39 e fizeram o FW40 no aniversário de 40 anos da equipe. Então, uma coisa simplesmente por um toque ali da empresa e até de marketing. Agora, uma pergunta que muita gente vem fazendo é o que está acontecendo com a Williams. E é sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje. Mas, se você está chegando agora, não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo, tem um botãozinho vermelho, aperta nele. Uma coisa muito importante de fazer também é compartilhar com seus amigos cabeças de gasolina e dizer para eles que existe um canal de Fórmula 1 no Brasil falando sobre parte técnica, sobre história e também sobre os debates ao vivo, quando tem corrida da Fórmula 1, sempre aos domingos, às 8 horas da noite. Então, traz ele para cá que eu tenho certeza que ele vai curtir bastante. Agora vamos tentar entender o que está acontecendo com a Williams. Antes de mais nada, o problema da Williams, ele mora em duas circunstâncias. A primeira é dinheiro. A Williams é uma equipe garagista e ela não tem um patrocínio forte ou uma parceria forte com uma montadora. Por exemplo, a Red Bull, durante os seus anos dominadores, ela tinha uma parceria muito forte com a Renault, que é uma montadora gigante. E quando a Red Bull perdeu a Renault, eles foram imediatamente atrás da Aston Martin para injetar grana e conseguir trabalhar da forma mais tranquila possível. A Red Bull Racing não é uma montadora, ela tem muito dinheiro de marketing em cima, porque o Dietrich Mateschitz, que é o homem poderoso da Red Bull, investe bastante mesmo nas competições. E a Williams não tem nada disso. Ela tentou fazer com a BMW no começo dos anos 2000, mas quando a BMW saiu, ela saiu brigada com a equipe do Frank Williams, dizendo que eles não eram capazes de criar um carro que fosse vencedor. E o Frank Williams também não quis vender o time para a BMW, porque ele tinha essa sensação de que se a BMW quisesse sair da Fórmula 1, a Williams iria acabar. Foi quase o que aconteceu com a Sauber, porque assim que a BMW se mandou da Fórmula 1 após a crise financeira de 2008, a Sauber andou bem mal das pernas. Mas, para pensar, tá aí, né? A Sauber tá aí agora com a Alfa Romeo como montadora e parceira. E a Williams tá capengando. Ah, mas tenho certeza que vocês vão falar: e 2014, Sérgio? Bota nessa equação. Quando a gente fala de 2014, a gente fala do segundo ponto que eu queria dizer no começo. Então a gente tem dinheiro e agora a gente tem trabalho. A equipe da Williams é uma equipe que não entrega muitos carros legais já há algum tempo. 2014, 2015 até 2016, o carro ele não era espetacular. Qual era o trunfo na manga da Williams? O motor Mercedes, que estava muito à frente dos outros motores. Principalmente em 2014, quando o Felipe Massa chegou a marcar pole position na Áustria. A questão naquele momento era o motor. O motor dava uma vantagem muito interessante e vale lembrar que até 2016, os carros não tinham muitas características aerodinâmicas por causa do regulamento. Quando o regulamento foi trabalhado em 2017, para que a aerodinâmica tivesse um papel mais importante, o que que aconteceu? A Williams começou a andar para trás e tomou porrada da Force India em praticamente 2 anos seguidos, né? Foi 2016 e 2017 que a Force India ficou na frente da Williams. E agora, 2018, o que que está acontecendo? A Williams trouxe um dos magos da Fórmula 1 para trabalhar com elas, o Pad Lowe, que veio da Mercedes. O Pad Lowe já tinha trabalhado na Williams, na McLaren. Só que o Pad Lowe entrou também com uma parte técnica, mas muito mais com uma parte empresarial. Ele tem ações agora na Williams e então ele é um nome fortíssimo dentro da empresa. Mas a parte técnica ainda está dando problema. O Dirk De Beer, ele mexeu no carro, estruturou o carro veio todo diferente. Eu fiz uma análise sobre o carro FW40 e 1, você pode clicar aqui
nessezinho para assistir. Era um carro que aparentava ser muito bom, mas quando chegou nos testes, os pilotos viram que o carro não era legal. Você mesmo, se você reparar nos onboards até hoje, nas corridas atuais, você vê que o carro da Williams precisa de muita correção no volante. O piloto está o tempo inteiro brigando com o volante. Essa é uma característica que num carro de Fórmula 1, com uma dependência aerodinâmica tão grande, não é um bom sinal. E, claro, a gente tem que falar dos pilotos. São inexperientes, tanto o Stroll quanto o Sirotkin são pilotos inexperientes, mas eles ainda têm uma culpa muito menor em relação ao conjunto do carro como um todo. E qual é o futuro da Williams, você me pergunta? Se a Liberty Media não conseguir implementar o teto orçamentário, vai ficar muito difícil para a Williams se manter na Fórmula 1. Tanto que a própria Claire Williams já comentou isso. Você pode, eu vou deixar o link aqui na descrição para você dar uma lida. Ela disse, olha, se não tivermos o teto orçamentário a partir de 2021, na minha concepção, a Williams vai fechar. Solução para a Williams? É o que eu sempre falo, procurar uma montadora que consiga investir na equipe. Eles têm uma parceria para o lado dos carros com a Jaguar, mas a gente nunca viu o peso da Jaguar dentro da Fórmula 1 com a Williams. Seria legal, imagina ter uma Jaguar Williams. Ia ser muito interessante, assim como a Aston Martin e Red Bull. Então esse é o primeiro plano, tentar encontrar uma montadora para trabalhar em conjunto. Ser só equipe cliente e garagista não dá mais, pelo menos nessa Fórmula 1 atual. Se nós tivermos o teto orçamentário, que por enquanto se fala de 250 milhões por ano, talvez a Williams consiga trabalhar de uma forma mais tranquila, mas mesmo assim precisa de uma montadora do lado para ajudar. Sempre lembrando que eu já tenho um vídeo no começo do ano falando da questão da Williams, clica aqui ó, no izinho que vai aparecer, e vai aparecer um outro izinho, porque já foram dois vídeos falando da proposta da Williams para 2018, também dos pilotos. Curtiu, amigo Cabeça de Gasolina? Se curtiu, não esquece do like, tá bom? É muito importante. Aqui no YouTube o like vale pra caramba. Eu quero mandar também um abraço para todos os padrinhos do Boteco F1 que fazem desse projeto realidade. O nome deles está aparecendo em algum local aqui no vídeo. Muito obrigado do fundo do coração para todos vocês. E se você também quiser ser um padrinho do Boteco F1 e ficar pertinho da nossa criação de conteúdo, assim como ter uma vaga no grupo exclusivo do Boteco F1 no WhatsApp, o link também está aqui na descrição do vídeo. Importante, repara se o seu cartão de crédito, débito, boleto foram pagos corretamente, porque às vezes entra no site e você não consegue entrar no grupo porque o dinheiro não caiu. Então se certifique disso e qualquer problema, entre em contato comigo no e-mail que está aqui também na descrição. Tudo bem? E você, amigo Cabeça de Gasolina, qual a sua solução para a Williams? Me dê uma solução. O que que a equipe tem que fazer? E nós nos vemos no próximo vídeo. Boteco F1, a sua dose de Fórmula 1 com gelo e limão. Até mais!